Olá, nós vamos no vídeo de hoje mostrar aqui como que você faz a atualização automática do Ubuntu, tá certo? Hoje é o dia 31 de maio de 2016, eu estou aqui com o meu Linux Ubuntu 15, tá certo? 15.10, se eu não me engano. E assim, o Linux Ubuntu, ele tem uma atualização automática. Toda vez que há atualização de pacotes, atualizações de segurança, especialmente, ele já aparece para você atualizar automaticamente. E você deve apenas dizer que você quer atualizar sim, tá vendo? Vocês estão vendo aqui na minha tela, né? Eu abriu sozinho aqui o atualizador de programas. Estou conectado com a internet, né? Olha lá. Atualizações de programas estão disponíveis para esse computador. Deseja instalá-las agora? Aí tem os detalhes, tá vendo? Olha. Então tem instalar atualizações de segurança, baixar 320 MB, cliente de e-mail Thunderbird, navegador de internet Chrome, muitas coisas que eu tenho aqui instalado, tá vendo? Ó, tá vindo tudo aqui para atualizar, tá vendo? Olha. Outras atualizações, Adobe Flash Player, bibliotecas Open, LDAP, tá vendo? Um monte de coisa aqui, base do Ubuntu também, tá vendo? Ó, e tem a quantidade de bytes que vai instalar aí. Se você der um detalhes aqui, nesse, por exemplo, navegador de internet Chrome, né? Eu clicar aqui na setinha para baixo, ó, dá mais detalhes do que ele está atualizando aí, tá vendo? Olha. Se eu clicar OpenJDK, JDK Java 6, né? Policy 2. Então aqui, ó, tem também, ó, dentro dele está atualizando aqui, ó, Alternative JVM, Java Virtual Machine, né? For Open JDK, JVM Alternativa para Open JDK, Open JDK Java. Tá vendo? Então tudo aqui está atualizando, Java Runtime Environment, Java Runtime, né? Então esse Java Runtime, ele, esse JDK, que é muito importante para você poder acessar na internet coisas em Java, né? Páginas que tem aplicativos Java. Se você não tiver isso aqui, você não consegue acessar Java, tá vendo? Bom, enfim, você pensa aqui alguns detalhes do que ele está atualizando aqui automaticamente. Tinha essas coisas aqui instaladas, mas está tendo atualização pelo sistema. Então eu vou clicar aqui agora, instalar agora, e ele vai começar a instalar. Vocês vão ver agora, quer ver, olha. Ele vai começar, ficou um pouco escurinha a tela aí, vamos ver, agora foi. Esse aqui ficou um pouco escurinha por causa da falta de memória do computador. O Ubuntu tem esse comportamento. Ele está pedindo aqui a minha senha para atualizar, já coloquei a senha, vou clicar aqui no autenticar, tá vendo, olha. Ele aparece uma, por segurança, ó, para instalar ou remover software você precisa se autenticar, tá vendo. Então botei a senha, vou autenticar. Ele está atualizando aí. Esse aqui é meu Linux Ubuntu. Se você instalar o Linux Ubuntu, você também vai ter essas atualizações automáticas, tá vendo? Está atualizando aí, ó. Se eu clicar aqui em detalhes, ele vai mostrar o que está atualizando aí, tá vendo? Olha. Baixado, tal. Eu demorei muito para atualizar, então ele sempre aparecia, eu sempre punha para lembrar depois para atualizar. Então acabou acumulando um pouquinho, mas mesmo assim não é tanto. Acho que eu estou cerca de 2 semanas sem atualizar. Não é bom fazer isso. Toda vez que tem atualização, é bom você já atualizar logo de pronto, porque vem atualizações de segurança, né? E se você deixar de atualizar, você fica sem a segurança total que o Ubuntu pode te oferecer aí. Então, está atualizando aí. Vamos ver. Está atualizando agora o Chrome, o browser, tá vendo? Instalando atualizações, tudo isso é uma coisa automática que ele faz sozinho, como eu disse no começo. Tá atualizando aí, ó, total aqui dentro do Chromium aqui, ó, 69 MB. Vai chegar, vai acabar, vamos ver. Pronto, passou para mais outras coisas do Chromium, etc. Tá indo para frente. O Linux Ubuntu tem essa atualização automática. Inclusive, ele, esse meu Linux aqui, ele já está, já apareceu aqui, eu recusei por enquanto ainda, para atualizar para o Linux Ubuntu 16. Após que eu atualizar todos os programas e eu reinicializar o computador, ele provavelmente vai aparecer se eu quero atualizar para o novo Ubuntu, Ubuntu 16, tá? Na próxima vez eu vou dizer que sim. Se eu puder, vou ver se eu faço o vídeo para colocar para vocês aí, que ele também vai atualizar também sozinho, já para a nova versão do Ubuntu. Isso é muito legal, né, pessoal?
Imagina você tem um sistema operacional que se atualiza sozinho até para a versão mais nova. Puxa, isso é muito legal. Então, na próxima vez, vou ver se eu faço o vídeo para vocês aí com a atualização do próprio Ubuntu inteirinho. Aqui no caso, estou atualizando os programas para dentro da versão 15 mesmo, né? Se não me engano, é a versão acho que 15.10 que eu tenho. Ele está atualizando ainda por atualizações de programa, atualizações de segurança, né? Dentro do Ubuntu 15.10. Mas eu posso selecionar a próxima vez que ele me sugerir aqui se eu quero atualizar para o Ubuntu 16. Eu vou dizer que sim. Se eu puder, vou fazer um vídeo para mostrar para vocês aí no meu canal do YouTube aí, Nilson Brena. Tá prosseguindo a instalação aí, atualização, né? Vamos aguardar o fim. Está demorando um pouco porque eu já estou aí pelo menos uns 15 dias, como eu disse para vocês, sem atualizar. Mas se não estivesse, se você atualizasse quase todo dia, dia sim, dia não, quase sempre tem atualização. Aí a atualização é rapidinha, não demora tanto assim. Tá demorando um pouco porque eu realmente deixei acumular bastante aí para atualizar. Olha quanta coisa que ele está atualizando. Ao fim da atualização, eu posso reiniciar o computador e ele já vai reiniciar com tudo atualizado aí. Vamos aguardar o término para você ver como é que ele procede. Vejam como o Linux Ubuntu é prático, né? Ele mesmo já tem esse atualizador de programas automático. E você também pode configurar esse atualizador de programas. Você pode configurar da maneira que você achar melhor. Ele tem várias opções de configuração. O que você quer, que ele sempre pergunte se você quer atualizar. Dando detalhes aí. Agora ele já está aplicando mudanças do que ele baixou, tá vendo? Eu deixei aqui a guia detalhes aberta, tá vendo? Aqui nesse... que é para que vocês possam acompanhar um pouquinho aí como que ele está procedendo aí a atualização. Meu Linux é um Linux Ubuntu 15, se não me engano é 15.10, de 64 bits, né? Meu processador é de 64 bits, então eu consegui instalar, eu pude instalar esse Ubuntu adequado aos 64 bits, onde ele tem o melhor desempenho, né? Se o seu processador for de 32 bits, você pode ter o mesmo Linux, mas com opção de 32 bits, sistema operacional 32 bits, né? Ele está mais ou menos na metade, ele está aí terminando aí de atualizar, tá? Você está vendo na tela aí o desenrolar dessa atualização, atualizações de programas para versões mais novas, atualizações de segurança também, especialmente. Como eu disse, ele acumulou um pouquinho assim, porque eu fiquei cerca de 15 dias sem atualizar, então acumulou um pouco. Mas as atualizações que ele sugere para você são quase que diárias, às vezes são diárias, às vezes dia sim, dia não, 3 dias no máximo já tem atualização para você atualizar. O Linux Ubuntu é um Linux muito prático, muito fácil de você lidar com ele, de você mantê-lo. O Linux Ubuntu, se você não sabe, é um Linux baseado no Debian. O Debian, né, que é uma das distribuições Linux mais respeitadas aí da comunidade Linux, né? O Ubuntu é feito em cima do Debian. O Ubuntu, ele é uma empresa também comercial, ele também oferece suporte a empresas aí, acho que desde que você pague por isso também, né? No site do Ubuntu você pode ver mais detalhes ali da empresa comercial do Ubuntu, mas o Ubuntu também mantém este Linux Ubuntu gratuito, né? Onde você pode instalar aí gratuitamente, fazer o download da imagem e instalar. Nosso canal nós temos ali ensinando você como instalar o Linux Ubuntu a partir da imagem ISO do DVD, né? Você pode fazer o download e gravar a imagem ISO num DVD e depois instalar aí no seu computador. O Linux Ubuntu, ele permite também você instalar ao lado, por exemplo, do Windows, preservando o seu Windows. No começo da instalação você pode escolher essa opção.
né? Nós temos um vídeo que mostra isso aí, como instalar o Linux ao lado do Windows. Você pode visitar aí nosso canal do YouTube e procurar esse vídeo que ensina aí como instalar o Linux Ubuntu 15.10 ao lado do Windows, preservando o seu Windows. Temos muitos vídeos no nosso canal aí. Visitem nosso canal, curtam nosso canal aí. Se vocês gostarem dos vídeos, curtam aí, se inscrevam no canal. Já está quase acabando aí a atualização. Visitem também a nossa página aí na internet, www.nilsonantoniobrena.com.br, onde os meus livros em formato PDF estão gratuitos para você fazer o download. Um download fácil, rápido, sem precisar preencher nenhum cadastro. Basta você encontrar o link de download lá de baixar, e você pode baixar nossos livros gratuitamente aí, sem nenhuma burocracia, sem preencher cadastro, nada. Basta clicar e baixar. Por exemplo, o livro A Chuva Ácida e os Seus Efeitos sobre as Florestas, um livro muito importante para se ler. O mundo está passando por uma crise ambiental terrível. Se nós quisermos preservar alguma coisa para as futuras gerações, precisamos nos atualizar o máximo possível com tudo o que há sobre meio ambiente. Meu livro é excelente para que você faça isso. É um livro bem assim, é amplo. Ele além de falar da chuva ácida e dos seus efeitos sobre as florestas, também fala dos efeitos da chuva ácida à saúde humana. Tem um apêndice que trata disso. E também tem um segundo apêndice que trata das mudanças climáticas, o efeito estufa, aquecimento da terra e mudanças climáticas, né? Toda a poluição que o ser humano está gerando está fazendo com que ocorra um aquecimento da terra, e isso coloca em risco seríssimo a vida aqui na terra, o homem incluso. Então esse meu livro tem um apêndice que fala bastante sobre isso. É muito importante que você leia, passe para os seus filhos. Temos também lá no meu site o livro gratuito Como Parar de Fumar, 2 Métodos para Abandonar o Cigarro. Um livro que já está na 5ª edição e você pode baixar gratuitamente. Tem 2 métodos excelentes para você deixar de fumar aí com sabedoria, tá certo? É um livro muito bom, a gente tem recebido muitos elogios. Você pode pegar gratuitamente esse livro lá na internet no meu site, www.nilsonantoniobrena.com.br. E temos também o livro Câncer, Sugestões de Pesquisas Científicas para a Sua Cura. É um livro aí que temos 72 sugestões de pesquisas científicas para a cura do câncer. É um livro destinado aí exclusivamente à comunidade científica, né? A médicos, a químicos, a biólogos, todos aqueles que têm um laboratório à mão, para que possa desenvolver pesquisas no sentido de encontrar a cura do câncer. E nesse livro aí eu tenho um excelente resultado aí com o limão. Não tenho comprovação, precisa ser comprovado cientificamente, não tenho nenhuma comprovação. Mas na última sugestão eu falo do meu sucesso aí, um possível sucesso com o limão, nada comprovado, pessoal. Mas não sei se foi com o limão ou se foi com o ato de perdoar, onde eu teria obtido um sucesso aí, relativamente ao câncer aí, tá certo? Com o limão. Mas, como eu disse, não há nenhuma comprovação. É preciso que sejam feitos testes exaustivos, verificando se realmente o limão tem esse poder, se é efetivo ou não, tá certo? Qualquer afirmação científica só tem valor quando é comprovado pela comunidade científica, tá certo? Mas eu teria tido um possível resultado positivo com o limão, tá certo? Precisa ser pesquisado isso aí rapidamente, ou então com o ato de perdoar. Não sei o que foi que deu certo ali, tá certo? No meu livro ali eu explico. O livro é Câncer, Sugestões de Pesquisas Científicas para a Sua Cura, um livro destinado exclusivamente aí à comunidade científica para a pesquisa da cura do câncer, para todos aqueles que buscam seriamente a cura científica do câncer, tá certo? Já está acabando a atualização de programas aí, vamos aguardar. Pronto, está chegando no final. Parece que ele está terminando. Concluído. Concluiu.
ele ainda disse mais atualizações aqui. Na hora, gozado, nunca aconteceu isso. Normalmente quando ele atualiza vai tudo de uma vez só, né? Mas ainda ele continua, olha, atualizações de programas são disponíveis para esse tipo de modelo. Deixa instaladas agora. Então ele está falando aqui atualizações de segurança, mais 318 KB total. É bem pouquinho isso aqui. Base do Ubuntu, vou abrir aqui, ó. Mais algumas coisas. Eu vou pôr também instalar agora. Não aconteceu de instalar duas vezes assim em seguida, mas vamos ver. Pode ser que ele atualizou alguma coisa e já quer reinstalar novas atualizações das atualizações que ele já acabou de fazer. Pode ser isso. Deixa eu abrir aqui os detalhes. Também temos, pessoal, para vender na livraria o nosso livro A Santíssima Trindade e a Astrologia, de minha autoria, Nilson Antônio Brena. Você encontra na livraria Saraiva, na livraria Cultura, tá certo? É um livro onde eu dou explicações sobre a Santíssima Trindade, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E também dou explicações sobre a relação de cada um dos signos com cada aspecto da Santíssima Trindade, tá certo? É um livro novo meu aí, muito legal, que eu recomendo para vocês. Tá vendo? Na livraria Cultura, na livraria Kobo, na livraria Saraiva. Na Kobo, se você estiver fora do Brasil, você provavelmente vai poder comprar na Kobo, tá certo? É um livro em formato EPUB, preço muito barato, tá certo? Para você ler diretamente no seu celular, smartphone, no seu computador aí, ou no seu tablet, tá certo? Meu livro A Santíssima Trindade e a Astrologia, minha autoria, Nilson Antônio Brena. Pronto, ele acabou, pessoal, vocês estão vendo aí, ó. Atualizador de programas, o computador precisa reiniciar para finalizar a instalação das atualizações. Vou pôr para reiniciar depois, tá certo? Não vou reiniciar agora. Vou concluir o vídeo aqui com vocês, tá certo? Então, muito obrigado pela atenção de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, clique aí no curtir o vídeo. E também inscreva-se no nosso canal se vocês gostaram aí, tá certo? Muito obrigado por sua atenção. Deus te abençoe. Jesus te abençoe. E até a próxima.